E aí pessoal, estamos aqui no sítio em Tinguá, na noite do dia 13 de junho de 2020. Estamos aqui, a Larissa está com 3 meses de idade, estamos aqui entre amigos, aproveitando uma fogueira. O Luca tá lá dando tchau, a galera aí comendo, comendo uma sopinha, Raquel com a Larissa. Larissa como sempre em todas. A Larissa tá em todas, a Ana ali comendo, bebendo uma coca. Isso aí, aqui é a Carol e o Lucas. Ó a fogueirinha. O clima aqui tá maneiro, friozinho, show de bola. Valeu! Aqui no sítio em Tinguá, fazendo um luau. Frio, né? Estamos no inverno. Queimando uma fogueirinha, batata doce. Estamos aqui todos reunidos. Aí foi todo mundo chegando no portão, eu cheio de medo, né? Todo mundo tá procurando agora. Ele mora na rua. Aí vocês moram aqui. Aí eu falei, não, mas vocês moram em São João. Ele, eu não sei. Não acharia. Eu moro em Éden. Eu falei, a gente também. Eu, hein? Que lugar de... Você conhece o André? Conhece o irmão do Jorginho? Eu falei, tio, o dente do meu pai foi em Santa Brincada. Pode vir, não vou precisar nem falar com ele. Aí depois eu falei com ele. Batatinha doce, salsichão.